My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beautiful Castillo, you, ooh, you, ooh, I leave it all. My acres of a land I have achieved, it may be hard for you to stop and believe, but for you, ooh, you, ooh, I leave it all. Oh, for you, ooh, for you, ooh, I leave it all. But give me one good reason why I should never make a change. And baby, if you hold me, then all of this will go away. Many artifacts, the list goes on. If you just say the words, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra galera da madrugada. Começando, gente, o vídeo sem Fluffy. Fluffy não está mais nesse canal diariamente, mas eu fiz amizade com a mãe do Fluffy. E ela falou: Lorena, sempre que eu precisar de alguém pra olhar o Fluffy, eu posso deixar contigo? Eu falei: pode. Então, eu acho que a gente vai continuar vendo o Fluffy no canal, mas não com muita frequência, né? E, ai, gente, fiquei tão feliz que o dono do Fluffy é um menininho, assim, de, tipo, uns 7 anos. Eu sou péssima com idade de criança, gente, mas ele é bem novinho. E eu fiquei feliz que ele tá com o cachorro dele de volta. Acho que nem tem isso, gente. Acho que o menino tem uns 5 anos, sei lá. E, ai, começando dentro do meu cabelo, ontem eu fiz aquele passeio esqueci o nome, mas eu sou péssima pra explicar as coisas, né? E que levanta poeira. Vocês, quem viu o vlog de ontem, vai entender. E tá só poeira, meu cabelo tá que não se mexe. E eu vou começar o dia lavando ele, porque hoje é domingo. Domingo a gente se ajeita pra vida. E é isso, gente. Tô faladeira demais hoje. Bora pra mais um vídeo? Eu estou um nojo hoje, gente. Eu não sei nem porque eu tô vlogando. Vocês piscaram e eu lavei meu cabelo. E tá fazendo 14 graus agora, mas a máxima do dia hoje é 25 graus, gente. Eu estou tão empolgada porque hoje vai fazer 25 graus e não é só 25 graus, gente. É 25 graus com sol. Então, hoje vai fazer um dia super ensolarado. Só que eu tenho prova da faculdade pra fazer, tenho quiz da faculdade pra fazer. E eu tenho que dar uma limpada na minha casa. E, gente, eu preciso limpar meu carro. Não sei se eu vou conseguir fazer tudo hoje, porque eu não sei quanto tempo vai demorar pra eu fazer todas as coisas que eu preciso da faculdade. Mas, pra começar o dia, gente, eu vou fazer alguma coisa pra comer, que eu estou com fome. Vocês acreditam que eu tô de shortinho dentro de casa, gente? Eu nem lembro quando foi a última vez que eu usei shortinho assim dentro de casa, de boa, assim, tá? Com o aquecedor ligado. Não tem nenhum aquecedor ligado, a casa tá quentinha, graças a Deus. Ah, e novidade. Estou a 2 horas do Brasil agora de vocês, porque essa madrugada virou 1 hora mais à frente, a gente perdeu 1 hora. Então, temos 1 hora mais de sol, gente. Podia ser assim pra mim o ano inteiro. Mas é isso. Por exemplo, agora nesse momento são... Nem sei, gente. É hora do café da manhã. Umas 8 e pouco, nem sei. Vou fazer alguma coisa pra comer, gente, que eu estou com fome. Cafezinho da manhã, gente, vai ser panquequinha. Eu uso essa daqui, que é uma massa mais fit, sabe? Mais saudável. E pra ter mais proteína na panquequinha, eu uso essa receita aqui. Ai, pera. Essa última aqui, eu fazia muito panqueca, quem me segue há mais tempo sabe. E é um cup, que é esse daqui, ó. Não esse, gente, esse daqui. E aí leite e um ovo. Gente, eu faço panqueca nessa maquininha aqui de waffle. Então é panqueca no formato de waffle. Ó, essa quantidade de leite que vai, na verdade, 2 dessa quantidade aqui, que é 2/3 cup. E eu não tenho de 2/3, aí vai 2 dessa daqui, que é menor. Aí já botei a massa, já botei o leite, o ovo, agora é só mexer. Ó, gente, se você segue a receitinha do jeito que tá lá, fica desse jeito a massa, ó, a consistência. Aí eu já tinha botado o waffle aqui pra esquentar, agora é só botar a massa e tá pronto. Conseguem ver, gente, a fumaça saindo aqui, ó? Acho que tá pronto. Ai, como ficou linda, gente. Vamos ver. Não, gente, certeza que isso aqui tá pronto. Pera, tem que pegar um garfo. Olha a lindeza, gente, de panqueca. E a massa, gente, deu essa e tá outra aqui que provavelmente vai ficar menorzinha. Ah, vou fazer meu café ainda. E muita gente pergunta, gente, isso daqui é um adaptador. Pode usar cápsula? Pode, mas é mais caro. E eu gosto de comprar o pozinho, boto nesse adaptador. E põe aqui, gente, fecha o rolê. Ah, e outra, gente, eu vou mostrar pra vocês o que eu faço com o pozinho depois que o café tá pronto. Cafezinho da manhã, gente, tá pronto, ó. Meu recheio vai ser de Nutella, porque eu não tô nessa vida pra brincar. E, gente, eu fiz café na minha nova xícara favorita, que é a de Friends. E fiz com leite mesmo, não foi com creamer. E é isso, gente, partiu tomar café. Eu não sei como vocês são, gente, quando vocês estão
tentando maximizar o tempo de vocês. Ah, a bota que eu usei ontem acabou nem ficando tanto suja não, porque não tava lamaceiro, tava mais poeirado. Tô até aqui no quarto, gente, tenho que limpar as coisas de ontem, mas ainda não tive tempo, porque eu tô a manhã inteira estudando. Aí quando tava dando assim umas 11 horas, meu cabelo tava seco, eu falei, ah, quer saber? Eu trouxe aqui, gente, o notebook aqui pro quarto e eu tô ouvindo vídeo... Assim, eu tô assistindo e ouvindo videoaula e dando chapinha no cabelo. Terminei agora, gente, fazer chapinha, ainda não passei o... Aquele reparador de pontas, assim, que dá chapinha. Mas aí eu mato duas coisas ao mesmo tempo, sabe? Eu fico ouvindo videoaula, porque primeiro eu leio tudo que tá no livro, do capítulo. Aí eu vejo videoaula, porque videoaula parece que... Não sei vocês, mas para na videoaula parece que tem uns detalhes da prova, sabe? Assim, tipo, as coisas que você realmente precisa focar. Então, eu primeiro leio tudo, aí eu assisto as videoaulas. Aí ela libera também umas anotações, aí falta ler as anotações. E só que pelo menos eu já tô com meu cabelo pronto pra semana, né? Pra semana não, que não dura 2 dias. Tipo, dura hoje e amanhã no crossfit e fica todo acabado. Só que já são, gente, quase... São quase 2 da tarde já. É, eu tive que secar meu cabelo, por mais que tivesse quase seco, ainda tava, tipo, úmido. Então eu sequei. Eu não sei por que eu fiz chapinha hoje em tudo, gente. Em todo o cabelo. Me distraí ouvindo videoaula e dei chapinha em todo o cabelo. E é isso, gente, vou preparar alguma coisa pra almoçar, que eu ainda não almocei, gente. São quase 2 da tarde, quando eu me enrolo fazendo as coisas da faculdade, sempre toma tipo, o dia inteiro, mas partiu fazer alguma coisa pra comer. Gente, rolando fazer almoço por aqui, ó, tu botei a água pra esquentar. Eu nunca mais fiz isso, gente, sério. Não lembro que eu tava comendo isso sempre, nunca mais fiz isso. Eu vou botar molho Alfredo aqui. É, sempre faço no fogo baixo, gente, inclusive já tá aqui no 3. E, gente, eu tô aqui, ó, esse camarão tava congelado, tem que lavar a louça? Tem que lavar a louça, mas pelo menos não tem muita coisa. É, lavei, né, ele já vem descascado, então tá congelado ainda, mas eu vou temperar ele mesmo assim. Olha isso que eu fiz aqui, gente, fiz esse negocinho aqui, essas bolinhas aqui, como falar isso, tipo um recipiente com papel alumínio, botei o molho aqui, que é o que eu sempre tempero as coisas. Botei um pouquinho de alho e botei um pouquinho de lemon pepper. E botei aqui, gente, tá... Tô deixando marinar enquanto eu faço as outras coisas. Mas eu vou fazer na air fry o camarão. O camarão já, gente. É, voltando a falar. É, o macarrão já tá no fogo. Eu usei o fettuccine, gente. É um dos meus macarrões favoritos. É, molho aqui tá no fogo. Botei a... Gente, botei o camarão agora na air fryer. E é isso, já o almoço tá pronto. Vocês piscaram, gente, o camarão ficou pronto, tá uma delícia, sério. Acabei de tirar um aqui pra eu ver como ficou. Nossa, gente, sério. O cheirinho que tá subindo, sério, tá muito, muito bom. O almocinho de hoje, gente, tá pronto, ó. É, como é que é, gente, o nome da... Meu Deus do céu. Camarão. Camarão no molho Alfredo, botei queijo parmesão, como vocês podem ver. Que eu não sou besta nem nada. O meu suquinho favorito, gente, de mixed berries. E é isso, gente. Partiu almoçar. Gordice do dia, gente. Fazendo uma pausa aqui, não só pra comer. É, fiz esse wrap aqui de Nutella com banana. Mas fechei meu computador ali, gente, que eu vou aproveitar que tá claro. Eu vou limpar meu carro. Preciso limpar meu carro, gente. Sério, tá muito cheio de tranqueira, de casaco, de frio pesado. E eu, sinceramente, acho que pelo menos por alguns dias não vai ter frio pesado. Claro que a temperatura aqui ainda vai cair. Eu sou Nutella. Mas eu vou dar uma limpada no meu carro, porque tá... Lembra aqueles dias que tava chovendo? Então, quando você entra no carro que tá chovendo, primeiro vira lama, depois vira terra. E tá uma confusão, então é isso que eu vou fazer, gente. É, eu preciso de um intervalo entre minha cabeça aí pra dar uma refrescada, pra eu continuar estudando. Então, vou aproveitar pra... Até porque também tá sol, gente, tá fazendo 26 graus, eu tô um nojo. E aí eu dou uma relaxada, ouço uma música limpando o carro, aí eu volto a estudar. Olha como tá fazendo, gente, um dia lindo, lindo, lindo por aqui. Tá tão quentinho, eu nem lembrava como era esse calor, mas... E aí eu vou levar... Eu vou limpar dentro, né? Mas, gente, meu carro, olha a situação. Eu vou levar num lava-jato pra dar uma limpada aqui, né? Porque tá tensa a situação. Mas é isso, levar pra lavar. Gente, tudo fazendo pela primeira vez. Meu Deus, eu nunca usei esses lava-jato aqui. Que é tipo, você paga e você mesmo lava, sabe? Nunca usei, vai ser a primeira vez. Veremos. I wanna sweep you off your feet tonight. I wanna love you.
love you and hold you tight. Spin you around on some old dance floor. Act like we never met before for fun. Cause you're the one I want, you're the one I need, baby. If I was a king, you would be my queen. You're the rock in my world, you're good for my soul, it's true. I'm head over boots for you. Oh yeah. The way you sparkle like a diamond ring. Maybe one day we can make it a thing. Test time and grow all together. Rocking our chairs and talk about the weather. Yeah, so bring it on in for that angel kiss. Put that feel good on my lips. Cause you're the one I want, you're the one I need, baby. If I was a king, you would be my queen. You're the rock in my world, you're good for my soul, it's true. I'm head over boots for you. Tá um barulho aqui horrível. Você tem 7 minutos pra lavar seu carro. Claro que se você quiser pagar mais e, tipo, ter mais 7 minutos, tá? Mas é tipo assim, é estranho que você fica lavando o carro, tipo, na pressão, sabe? Tipo, ah, tá melhor do que tava. Nem sei, eu acho que talvez eu... Ah, não sei, gente, eu acho que tá bom. Eu acho que tá agora, eu posso ir naqueles negócios que você... Sabe? Porque, gente, essas lavagens de carro que você vai naqueles negócios que é automático, lava bem mais ou menos. Eu acho muito mais ou menos. Tipo, essa parte daqui, ó, tava bem suja. E eu lavando com, tipo, fazendo tudo manual, eu consegui limpar muito melhor do que quando eu vou nesses negocinhos que só entra com o carro. Então, eu gostei. Confesso que eu gostei. Só que eu fiquei na pressão, sabe? Aí você tem 7 minutos pra lavar o carro e usei os 7 minutos. É, voltei pra casa, né? Eu saí daqui de casa, eu sinceramente, eu ia nesse negócio de lavar no automático. Só que no meio do caminho eu lembrei que tem um que é, esse, que é manual, e justamente o que tava mais me incomodando no carro era aquilo que eu cheguei a mostrar pra vocês, nem lembro. Mas que tava, tipo, cheio de lama mesmo, porque a garagem tava... Toda vez que eu saía da garagem, tipo, fazia isso na roda. Que te queria atolar e juntava lama. Aí, gente, agora eu tenho... eu tenho que tirar, olha isso, o casaco aqui. Eu tenho que tirar... Ai, eu tenho que tirar os negócios daqui, de cachorro. Ah, gente, tá bagunçado. When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah, she is always in my corner right there when I want her. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah, cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Ooh, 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 ooh. She gives me love and affection. Baby, did I mention you're the only girl for me? No, I don't need a next one. Mama loves you too, she thinks I made the right selection. Now all that's left to do is just for me to pop the question. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Ooh, ooh, ooh. Let me stop you there, oh, before you speak.
to the I to the no, no, no. My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to let it go. I to the no, no, no. My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to let it go. I to the no, no, no. First you're gonna say you ain't running game, thinking I'm believing every word. Call me beautiful, so original, telling me I'm not like other girls. I was in my zone before you came along. Now I'm thinking maybe you should go. Blah blah blah. I'll be like not to the I to the no, no, no. All my ladies, listen up. If that boy ain't giving up, lick your lips and swing your hips, girl. All you gotta say is my name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to let it go. I to the no, no, no. My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to let it go. Not to the I to the no, no, no. Thank you in advance. I don't wanna dance. I don't need your hands all over me. If I want a man, then I'ma get a man. But it's never my priority. I was in my zone before you came along. Don't want you to take this personal. Blah blah blah. I'll be like not to the I to the no, no, no. All my ladies, listen up. If that boy ain't giving up, lick your lips and swing your hips, girl. All you gotta say is my name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go. You need to let it go. Need to let it go. Not to the I to the no, no, no. My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go. You need to let it go, need to let it go. Not to the out, to the no, no, no. Untouchable, untouchable. Untouchable, untouchable. I'm feeling untouchable, untouchable. Not to the out, to the no, no, no. Untouchable, untouchable. Untouchable. Gente, eu deitei pra descansar. Depois, eu já eu nem lembro onde eu tô. Que mundo. Que mundo estou, onde estou. Que horas são. Eu sei o horário porque tocou o despertador, né? Que eu botei o despertador pra 8 da noite. Jesus amado, gente, eu terminei de lavar o carro. Aí eu deitei aqui no sofá pra descansar um pouco, porque eu dormi bem a noite passada. Só que eu dormi, tipo, 7 horas. Normal, sabe? Eu ainda tava sentindo falta de uma noite de sono. Então, eu não queria fazer a prova antes de tirar uma soneca. Acordei sem saber quem eu era. A louca, gente, eu dormi aqui no sofá, tava vendo... É, sabe aquele show na Netflix, Quem Casa Quer Casa? Eu não posso mais deixar rodando Grey's Anatomy, que eu simplesmente, antes, o que eu tava fazendo, tava botando Grey's Anatomy, que eu tava tentando me encontrar, tentando achar onde eu parei, sabe? Mas agora eu já, todo episódio é novo pra mim, então eu achei esse show aí, que é mais ou menos, gente. Mas é isso, gente, eu vou comer alguma coisa e vou fazer minhas provas agora, senhor. Que final de semana, gente. Eu queria tanto não precisar fazer prova hoje, mas vou ter que fazer a vida. Ai, gente, fiz rapidinho um lanche aqui pra mim. Eu não sei como vocês fazem, mas eu nunca mostrei pra vocês. Eu faço duas camadas, eu faço com três pães. Eu faço camada de queijo e presunto aqui, camada de queijo e presunto aqui. E fecho, aí tipo faz com três pães. Vocês entenderam. E café com leite, gente, que eu preciso de ajuda pra acordar também. E é isso, partiu. Ah, tô vendo esse negócio aqui, ó. Quem casa quer casa. Gente, eu tô sem meu relógio. Mas, ó, tava sentadinha aqui fazendo prova. Como eu falei pra vocês, eu tenho que filmar. Ou filmar, já tenho que fazer, tipo, mostrar o computador com o espelho. Aí eu tiro o pano da mesa pra eu mostrar de baixo, mostrar tudo. Porque eu tenho que filmar o ambiente que eu tô fazendo as provas. Eu fiz 5 quizzes e uma prova, gente. São 11h30, 11h33. É, graças a Deus eu tirei a soneca, gente, que senão eu não ia conseguir raciocinar. Mas é isso, aí eu tiro tudo que é pra mostrar debaixo da mesa, mostrar a parede, mostrar, tipo, tudo pra provar que eu não estou colando, gente. Gente, eu estou acabada. Mas eu tô me sentindo bem, na verdade, eu tô, assim, acabada mentalmente, sabe? Eu estou descansada por causa da soneca. Mas estou desgastada porque fiz 5 quizzes e uma prova. E é isso, gente. Sem reclamar, hoje é domingo, eu tenho que tirar o lixo. Vocês acreditam que eu quase esqueço? Já tô aqui, ó, gente, com lixo. Vou tirar o lixo quase meia-noite hoje. Mas a vida de estudante é meio ingrata, né? Tipo, eu passei... Tá certo, eu parei pra lavar meu carro, parei pra fazer algumas coisas. É, mas eu basicamente passei o dia fazendo as coisas da faculdade. Aí, depois que eu termino, parece que eu não fiz nada, porque... Gente, ainda tô com louça pra lavar, tenho que lhe tirar o lixo. É, mas sei lá, parece que eu não fiz nada.
Simplesmente parece que eu não fiz nada. Posso achar, gente, que eu não fiz nada. Mas pelo menos quando eu enfim tiro o lixo, eu sinto que eu fiz alguma coisa. Porque, gente, sério, no inverno eu simplesmente, às vezes, não tava tão frio que eu deixava, tipo, ai, gente, eu não quero sair do meu quarto, não quero sair da minha casa. Porque eu tô botando isso errado. Essa parte daqui tem que ficar ao contrário. Ai, gente, a prefeitura não sabe. Meu, gente, que lavei meu carro hoje, né? Até fiz um bom serviço, por sinal. Inclusive, gente, tá... Nem sei se eu vou conseguir abrir. A chave não tá aqui. Mas... Ah, e as plantinhas, gente, elas estão aqui até elas ficarem bonitas de novo. Mas eu deixei... Tá aqui na frente de casa ainda. Vocês acreditam? You call me all friendly, tell me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl that wants to listen. Cause if you think I was born yesterday, you've got me wrong. So I cut you off, I don't need your love. Cause I already cried enough for being dark. I've been moving on. Since we said goodbye, I cut you off, I don't need your love. So you can try all you want. Your time is up, I'll tell you why. You say I'm sorry, but it's too late now. So save it and get going, shut up. Cause if you think I care about you now, well, boy, I don't give a fuck. I remember that weekend when my best friend caught you gripping. You blamed it all on the alcohol. So I made my decisions, cause you made your bed, sleep in it. Play the victim and switch your position. I'm through, I'm done. So I cut you off, I don't need your love. So you can try all you want. Your time is up, I'll tell you why. You say I'm sorry, but it's too late now. So save it and get going, shut up. Cause if you think I care about you now. Menina, olha ela, gente, cadê, cadê meu... Ah, não, eu tô com meu celular na mão, eu procurando meu celular. É, e eu tô sem relógio, gente, mas são 12h30. Não, gente, sério, vamos provar pra vocês o horário que eu estou limpando a cozinha. Cadê, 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 cadê meu relógio? 12h30, gente, segunda já, tá vendo? Tá Monday, 12h30. Eu sou, gente, sou... Ah! Me valoriza, não ajeitei meu quarto, não ajeitei meu quarto, mas gente, eu vou, já eu vou deitar, né? E o que que tá faltando aqui, gente, que eu vou fazer ainda? Eu vou dar uma organizada na sala, porque eu só deixo isso avacalhado mais pra quinta, sexta, sábado, que é quando eu sempre uso isso daqui. Mas durante a semana eu não fico muito, muito, muito na sala, não. My mama doesn't trust him. My oh my. He's only here for one thing, but so am I. Yeah, a little bit older. A black leather jacket. A bad reputation. Insatiable habits. He was on to me one look and I couldn't breathe. Hey, I said if he kissed me, I might let it happen. I swear on my life that I've been a good girl. Tonight I don't wanna be hurt. They say he likes a good time. My oh my. He comes alive at midnight. Vocês piscaram, gente. A sala tá toda. Ai, gente. E eu com toque que esse negócio aqui tá tocando. Ah, pois é, sala tá toda limpinha, graças a Deus. É, a única coisa que eu acho que eu vou fazer, eu vou tomar banho agora, gente. Tá quente pra caramba. É, eu vou primeiro tomar banho pra depois guardar essas louças. Não quero acordar com louça na pia, não. Gente, tomei banho, né? Tomar banho é bom. Aí eu tava pensando, ai, de manhã eu fiz duas panquecas que eu não sei vocês, gente, mas eu escovo dente depois que eu tomo banho. Ou antes. Sei lá, não tomo, não tem gente que escova dente dentro do chuveiro, sei lá, não entendo isso. Mas, sem julgar, sem julgar. É, eu tenho panqueca, gente. E o que dá, né? Já são quase 1h30 da manhã. Hoje eu vou dormir bem tarde. E eu vou fazer... Ai, gente, a gente fica acordada até mais tarde, aí o que dá, né? Dá vontade de comer besteira. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz no café da manhã, Nutella com panqueca. Ó, gente, acabei de guardar todas as louças, não teve migué. E, gente, eu botei a panqueca aqui, ó, dentro, botei Nutella dentro e esquentei, tá quentinho. Ai, que gordinho. Essa panqueca, gente, recheada, tá bonita, viu? Assim, tá feia, mas eu sei que tá boa. Tá bom por hoje, gente. São quase 2h, tô ligando Netflix aqui só pra ter um barulhinho no meu ouvido. Mas eu espero conseguir dormir, mas... É, gente, eu confesso que eu não tô com sono. Eu tô cansada, mas eu fiz café, né? Depois que eu acordei, eu fiz dormir por umas 2 horinhas. Aí eu ainda tomei café, se eu não me engano. Eu acho que eu tomei, eu não tomei. E eu tô acordada, mas... preciso dormir, que amanhã eu acordo no máximo 7h.
E é isso, gente. Esse foi o meu dia de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, seu comentário, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau. Say he likes a good time. My oh my. He comes alive at midnight. Every night. My mama doesn't trust him. My oh my. He's only here for one thing, but so